Tá, vamos ocupar aqui também. Para reposição. Pode ser que o cara me cerque agora aqui. Aí vai vir com outro full stack para brigar comigo aqui. Província garantida. Vamos tirar a movimentação deles. Tira isso. Pode deixar isso daí. Reposição. E coloca aqui. Se eu pudesse me livrar desse exército aqui, eu estaria com uma renda muito boa. Essa cidade aqui eu não tenho certeza que eu não vou conseguir segurar, velho. Drakadrak até talvez, consegui ter a facção de Norgo pra encher o saco depois deles. Mas se Jotrak, esquece, é muita gente vindo pra atacar, velho. Inclusive eu poderia até tentar emboscar eles aqui, velho. Só que eu tomo atenção se ficar do lado de fora. Mas vai que dá certo. Se eu conseguir colocar o mouse pra fora da cidade, vamos fazer isso. Hunker down here. 90%. A gente não tá com nenhuma terra mais ativada, né? Too twisted to live, mutant. Vamos colocar o urso para dar emboscada em quem não tiver acampado. Dois turnos para o crescimento que eu preciso. Pode melhorar aqui, muralha, Alpes, não gasta nada aí. Preciso de um Ataman ali embaixo, né? Mesmo não tendo nada a ver com o Império, colocar Ataman, mas enfim, é a nossa cultura, nosso jeito. Coloca o Severin, veterano de Praga aqui. Tem mais coisa? Fomentar pioneirismo. Onde mais? Expurgar corrupção. Vamos lá, Scarbrand. É pra atacar, não é ficar de gracinha não. O cara fica de gracinha. Aí eu perco um turno de reposição pra essa brincadeira dele. Tá, não pegou minha emboscada? É sério isso? Tá brincando comigo, é uma pegadinha, né? Courage flows in our veins. Work until you die. Lá vem mais um. Só faltou nessa campanha eu brigar com o Slaanesh, cara, porque os outros três deuses eu tô brigando. Sozinho. Acercou, vai vir o full stack lá de cima, como eu falei. Aí eles vão atacar. Vamos lá, vamos lá. Ou não, né? Desistiu. Acho que ele fez que nem o jogador, ele achou que ia ter alcance e no final não tinha. É bom, pelo menos eu não vou perder minha reposição. Nossa, mas tá vindo um mundo aqui, né, velho? Seria muito bom se o Marienburg aproveitasse essa chance, fizesse alguma coisa, sabe? Ou qualquer outro imperial, mas não. O jogador tem que fazer tudo nesse mundo.
Ah, vamos destruir essa facção aí também agora, ficar livre. Por que eles iam atacar esse Jotraken, velho? Com esse incrível exército de piqueiros e arqueiros aí. Nunca duvidei. Even Orson favors the unbelieving allies of Kislev. Eles ainda estão insistindo em brigar com o Vince, né? Oh, perda de tempo, cara. Certeza que no final dessa campanha aí, mais pra frente, vai todos esses pontos imperiais vai morrer. Vai sobrar só o Winceland e ela vai declarar game. Fica vendo. Infiltração destruidora. Aconteceu o inimaginável. Descobrimos um pouco do caos no centro da Terra-mãe. Os blasfemos foram sumariamente executados, mas precisamos tomar medidas drásticas para impedir que outras infecções como essa ocorram novamente. Ok. Costal, team. Vamos lá, saindo a porrada com o consagrado aqui. Ok. Que bom que eu pedi pra máquina controlar essas unidades bosta aqui. Bom, é quase certo que eles vão vir pra cima de mim, velho. Mas nossa, eu tô no pior terreno possível pra brigar aqui. Então eu vou aproveitar esse cantinho aqui de pedra só pra proteger um flanco mesmo. Calma aí, volta pra trás vocês aqui que tá uma bagunça isso aqui. Depois eu vou arrumar esse cara pra ficar mais de lado aqui. Mas por enquanto vai ter que ser assim. Você pra cá. Esse canhão maravilhoso. Fica virado pra cá porque eu tenho certeza que você vai acertar a gente se eu deixar você reto. Então. Você fica aqui, porque tem muito anti-grande, muito monstro lá pra derrubar, né? Acho que é isso, vamos ver se eles vêm pra cima. Ah, se eles não querem vir pra cima, então. Vocês vêm pra cima de mim quando começar a bater nesses sanguinários. Annihilate them!
Isso vai dar certo esse plano aqui, né? Será que tem todo mundo pegar suas posições aí? Pelo menos que é um gargalo muito bom pra gente, velho. Não é um gargalo pequeno, mas serve. E lá vem mais sanguinários. São três vocações que ele tem, se não me engano. Agora tá vindo pra cima. Sai. Primeiro sanguinolento que entra no alcance. Já dando, né? Já deve ter morrido já, né, Constout? Tanto sanguinolento tá brigando com você aí, velho. Como é que a gente ia ficar vivo desse jeito? Não consigo nem andar, velho. Sai da batalha, mas sai vivo, pelo menos. Tá voltando. Consegue acertar. O pior que pode acontecer aqui é eu perder a unidade, véio. Vai acontecer esse batalha. Ah, que merda, devo recuperar pra recrutar isso aí de novo. Infelizmente, boa parte deles aqui são cavaleiros, então eles não vão desaparecer igual tem mais. The Motherland's finest! Slay them! Blast with them!
Tem que acertar os caras aí, abraço. Deu pra matar, deu. É, tancou os três sanguinolentos e o Scarbrand, velho. Eu tô ligado que a Epic tá dando jogo de graça. A Epic sempre tá dando jogo de graça, velho. Mas isso aí é pra ver se alguém usa a plataforma dela. Eu já tenho os BioShock também. Se um gargalo mais apertado, a gente tinha sofrido menos. Infantaria, acho que eu perdi duas. Cavalaria, eu perdi as duas, provavelmente. E projeto, acho que eu não perdi nenhum. Agora, quanto tempo vai demorar pra recuperar tudo isso que eu perdi? Até eles me atacar de novo? Fica a pergunta. Ok, eu perdi uma cavalaria, acho que perdi as duas. Aí foi uma infantaria, duas infantarias. Ok, né, velho? Não tinha muito o que fazer, velho. O importante era matar o exército do Scarbrand me cercando, senão era atenção todo turno. Agora a gente vê como é que a gente vai lidar com o que sobrou aqui. Fim da hemorragia, a gente já leu isso aí. Colocado de ser destruído o Scarbrand. É 3 turnos pra recuperar uma infantaria dessa que eu perdi. Mas eu consegui recrutar por um turno a coçar normal. Cavalaria também é um turno pra recuperar, beleza. Tá, Coastal Team coloca aqui. Quer dizer, manutenção, seu último ponto. Ataca esse rapaz aqui. Aparentemente não morre ninguém, então não precisa lá lutar. Aí agora recruta aí o... Sei que é 3 turnos isso aqui, né, velho? Comparando os status deles, esse aqui é bem mais forte. Com cavalaria. Mas esse aqui é anti-grande, né? Os filhos de urso. Infantaria é a carruagem, né? Aqui, o que eu bufei mesmo pra você? Os montadores de urso. E os coçares. Nossa, eu não bufei nem a guarda do Tizar, velho. Então compensa mais pegar os montadores de urso, velho. Isso aqui é 3 turnos, cara. É melhor pegar o que demora só um turno aqui mesmo, mais garantia. Obey-me! Obey Orson! Goya! É, tem esse exército aqui que deve chegar uns 2 turnos em cima da gente ali. Gospodar, my blood! Bom, mas enquanto tiver Coastal ali em cima, não vai ter rebelião aqui embaixo. Então sobe ali. O Vladimir, que aí você briga junto com ele, qualquer coisa. Tá, Boris continua de boa aí. Joseph, tá na hora de passar Krakadrak de volta pros caras, hein. Toma aí, Krakadrak, sua cidade de volta. Tem um trabalho desgraçado pra pegar, mas... Tá aí. Sim, eu aceito a aliança militar em troca. Sim. Faça bom proveito aí, velho. Agora a gente destrói esse rapaz aqui. Derrota corajosa. Então tá bom, né, velho? Vamos lá mostrar a derrota corajosa. Ok. Vocês ficam aqui. Gronzinho fica aqui. Os outros canhão pode chegar um pouquinho mais pra frente aqui. Comrade
Agora eu posso ver como é que é essa cavalaria aqui. Da legião dos grifos que não usa grifos. Coisa que muda deles pros lanceiros alados que o cavalo deles é vermelho e branco, né? Eles pintam os cavalos. Ok. Essa guitarra de nervo aqui no cavalo, que pode dar um probleminha. Faz, né? Explosão. Tá, agora é bom vocês mirarem essa tempestade glorificada aqui, velho. Tá, não é uma explosão que explode no lugar, ok. Então eu jogo aqui, vamos ver o que faz. Fear Frost. Ok, faz as espinhas do chão louco. Falando, velho, tá subestimando meu exército de projétil, cara.
debuff de velocidade aqui. Por que vocês estão parando de perseguir os caras que estão pedindo já? É a primeira vez que eu creio que vocês fazem isso. Perseguir agora. Boa. Quem ainda tá fugindo? Posso fugir um desse? Será que morre? Ele tá fazendo o caminho mais longo, já dá pra tentar a gente matar ele. Infelizmente esse aqui é burro. Pega, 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 mata, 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 pega, bate, bate, pega, mata, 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 mata. Qualquer um, gente, só chegar aqui. Opa, não sei de onde veio, mas tá bom. Fetch my lash! Por favor, tenta seguir a facção. Yes! Finalmente boas notícias. On your feet! Pode colocar aqui. A tool fit for a lord. Goya. Se para pra mandar esse exército aqui pra ajudar. Não dá não. Esquece. Esse cara aqui. Vou trazer ele pra destruir essa facção aqui. Vai não destruir, né? Pegar a cidade aqui. Tá no meio das minhas cidades. Tá, agora você, que amiguinho. O cara tem 5 petrichifres, velho. Eu não tô nem exagerando, o cara tem literalmente 5 petrichifres. Esse aqui vai atacar com certeza aqui no próximo turno, não tem muito o que eu posso fazer. Tem ogro pra todo lado, velho. O que eu posso fazer é atacar esse cara aqui, que tá em marcha. Até conseguiria ganhar dele, mas eu não confio nessas baixas moderadas, então vou lutar. Tá, se eles estão no gargalo. Tem quase pichumba ali em cima, hein? Não tem problema não, a gente vem daqui, ó. Bonitamente. Fazendo com que todos os petrichos deles fiquem no lugar só pra gente conseguir acertar os tiros. Falou, Felipe. Mother Kislev is in your blood. Take her courage as your own. Never falter. With honor. Não é legal ficar na mira do Cospe Chumbo, né? Mas não tem muito o que eu posso fazer quanto a isso. Se eles derem uma vacilada aqui, eu posso dar a volta aqui, ao máximo. Opa! Até que aqui tá bom, ele tá soltando a pedra ali. Machuca um pouquinho, hein? Tá, pegou alcance e explode ele. Vamos repetir o processo com todos os petrichifres. Tem mais aqui?
Até morrer. Ah, não precisa me matar porque... Tá em margem. Tem algumas baixas aqui. Show. Sai daí você. Eu não sou muito fã desse tipo de estratégia de ficar focando tiro numa unidade só, mas... Dada a quantidade de petrichins que eu tô brigando, eu não tenho muita opção. Né? Passa aí, tu vai pegar o próximo chumbo lá atrás. Né? Ah, isso foi doido. Aí veio o chocolate. Opa! O cara veio só no sapatinho aqui. Sai fora. Some daqui você também. Estou preso a correr já. Pronto. Aí marcha, não precisa perseguir ninguém. Ok, coloca a reposição. Hey, ladies, I did. Tá morto. Esse aqui a gente alcança? Não. Então. Prepare my tent. Acampar e voltar pra cá. O Skrag ele alcança aqui, com certeza. Mas se ele atacar. Eu tento pegar ele no próximo turno. Só que eu vou perder reposição pra caramba fazer isso. Põe reagrupar, bufa aqui os Streldes. Se esperar dentro da cidade também pode ser que ele ataque.
Vamos pra dentro da cidade, velho. Pode ser que venha dois full stack atrás de mim aqui, mas o Ivan já lutou bravamente. Mesmo que ele morra aí, vai cair atirando. Vitaly Gospodarev. Dá pra trocar umas unidades do seu exército, tá meio bagunçado isso aqui, velho. Volta ali pra mim. Você tem um monte de patriarcas de leve aí também, né? Vou colocar cura pra todos os patriarcas, seu. Quero ver quem mata esse exército. Só com uma magia muito bem acertada. Já que eu tô parando pra recrutar aqui com o Constout por 3 turnos, deixa eu tirar esse canhão horrível. E eu coloco o Gronzinho no lugar. Dois Gronzinhos. Esse aqui tem projeto também? Tem, né? É o mesmo projeto, só que ele é muito mais forte em poada. Então eu poderia colocar esses daqui também, essa carruagem. Father Bear does not tolerate cowards. Only the faithful may serve. I am arriscado isso aqui por causa da velocidade que eles montam um exército, né? Mas é o que dá pra ser feito, velho. Kneel to Orson. Ao invés desse aqui também, pega esse daqui, já que a gente buffou eles. Só voltaria essa torre retorcida pra pegar a província inteira, né? Inclusive, pode tirar esse daqui. Se bem que aqui não vai dar dinheiro nenhum, né? Então, tira do dinheiro. Mesmo que eu cobre renda aqui, 170 só. Não dá tanta diferença, não. Goya. Ok. O monstro dos Grind tá level 4, né? Não tá dando tanto dinheiro assim, velho. Acho que eu vou fazer aqui um negócio de recrutamento, só pra conseguir levar a tropa mais rápido pro outro lado, velho. Tira esses dois negócios aqui. Não vai cair tanto a minha renda. Vou colocar pelo menos o de guarda Kren e talvez o de ursos aqui, velho. Que aí já compensa bastante. Talvez esse aqui também, velho. Não vai mudar muita coisa na minha vida. Mas se bem que deixa isso aqui, velho. Isso aqui é bom. Ou não, que eu poderia colocar a guarda Kren, urso e artilharia. E aqui eu poderia tirar esse e colocar o dos Strelts e infantaria mais level baixo. Não, deixa só dois mesmo, velho. Próximo turno libero fazer um marco aí. Inclusive, vamos fazer o level 2 aqui, o templo de Thor. O deus guerreiro. Thor é o deus mais ativo dos deuses quislevitas e é frequentemente seu nome que é usado para amaldiçoar os outros. Por exemplo, a frase Ti Thor significa por Thor. E é uma exclamação de surpresa. Por outro lado, do Thor significa Thor's Bolt, um projeto do Trovão de Thor. E é um aviso para que o deus libere toda a sua fúria em cima dos seus inimigos. Isso aí dá pra fazer de boa.
Na linha de frente salva totalmente ali. Os ursos são muito bons de anti-infantaria, de leve. Então eles vão ajudar bastante ali. Por isso que se eu conseguir fazer esse exército aqui com o Coastal, maravilha. O problema é conseguir terminar. Inclusive eu vou tirar esse cara aqui também, que tá só com 8 mesmo. Já tô estourado de global aqui. Vou encher de coisa. Se eu conseguir terminar de recrutar essas unidades aqui, vai estar perfeito o exército dele. Pra brigar com o Korn. Será que eu deveria pegar você e subir aqui, velho? Só pra tentar chamar a atenção deles e não irem pra cima do Coastal, tio? Estou na dúvida, sinceramente. Esse exército não tá dos melhores, né, pra brigar com eles. Tem uma guarda creme, velho. Artilharia dos Anões ia ser muito bem-vindo aqui pra mim. Já que eu tenho um canhão órgão falsificado. Cara, que Silvana tá dando 3 mil pros caras, velho. Calls. Yes. All right. What? Onward. Wamrag. Vou fazer um entreposto que era carregar aqui só pra dar um apoio de guarnição pra eles. Né? E é isso aí. Passa e reza, gente. Reza muito. Mano, Katai tá vivo ainda, velho. Existe alguém de Katai vivo? Porque não é possível que ninguém tá atacando os demônios, velho. Cara, tá tudo vindo aqui, velho. Tá vivaço ainda. Só não quer fazer nada mesmo. Ok. Nove unidades, finalmente o Império conseguiu ganhar uma batalha, velho. Grande dia, senhores. Aqui não vai dar preferência a guarnição desse tamanho. Mas em algum momento a gente vai conseguir, velho. Midenheim também não tá dos melhores ainda, mas pelo menos tem 16. Pior coisa do Skrag, que deveria estar o mais forte aqui, não tem quase nada de unidade boa. Dois exércitos de Ostland, ele morreu pra guarnição de novo. Sabia que ia ser pilhado, não tinha medo que ia ser feito. Coastal te segue aí. No Amimir. Você vem pra cá. O cara tava aqui, né? Ele deu marcha, não sei pra onde. Ele deve estar mais ou menos aqui, que não tem visão. Boris, seu patriarca subiu de level. Pode colocar em posição. Acho que vou mandar esse exército aqui pra ajudar lá em cima. Aqui eu tenho dois stacks já, né?
Sei que tá vendo muita gente aqui também, mas pelo menos eu consigo pegar o canto do mapa lá. Vamos passar esse Jotraken pra Kakadraken. Let's hear what you have to say. We'll hear it before all. Yes. Vou nem cobrar dessa vez, porque tá realmente. Tem essa parada. Esse daqui eu não vou nem conseguir defender, velho. Plataforma congelada. I reject any who crave power. Você vai ter que voltar aqui pra gente arrumar essa bagunça do exército. E agora vamos fazer esse daqui, né? Era curtir, quer fazer? Isso, pra gente ganhar corpo a corpo, lutar contra guerreiros do caos e demônio do caos. Eu sei que a gente não usa a cortigélida, mas a cortigélida existe, querendo ou não, né? Então, a cortigélida segura que Kislev e todo seu povo permaneça unido e leal à Tsarina, embora eles usem através do uso da sua polícia secreta, o Zakshina. Porque a Katarin conhece as forças do caos e seus verdadeiros inimigos. Então, ganha 100 de relação diplomática com Kislev, controle mais 8 em províncias adjacentes. Imune ao desgaste provocado pelo frio em todos os exércitos, possibilita ataque de frio mortal para exércitos locais, mais 25 acho que, de relações com as facções da Ordem, e ataque corpo a corpo mais 15 ao lutar contra guerreiros do caos, demônios do caos e Norska. Esse aí vai ajudar muito a gente quando terminar. Eu acho que o último que faltaria fazer é esse daqui, que precisa de 3, que é o trono congelado. O que a gente pode fazer aqui com você? Você alcança esse cara aqui, né? Alcança. Então já vamos se livrar dele, velho. Pra que esperar? Vitória acirrada. Não morre ninguém. Maravilha. Work until you die. Gospodar by blood. Pode colocar relâmpago aqui 2 pontos para caso venha algum reforço aí. Sobrevivente bruto. Parentesco com ursos. Orador retumbante. Líder incansável, curandeiro. Além de você pegar aqui, você pode pegar aqui em cima também, né? Então coloca o orador retumbante. E seu outro ponto pode ser mortalidade. Ah, ele veio às 10 aí. Só que o Matheus sumiu, então não vai dar pra fazer hoje. Qual dos 4 deuses do caos é mais apelão? Ah, cara, cada um é apelão do seu jeito. Não tem um mais apelão. I stand for Kislev. Tá, faz esse daqui e faz esse daqui. Extend my authority. Bow to me. Kislev. Pode melhorar esse daqui. Esse daqui. Aqui nada ainda. Guarnição de muralha aqui. Me segura as pontas agora que eu não vou ter dinheiro pra nada se eu continuar fazendo isso. Pode demorar esse aqui, só repara esse daqui. E aí o que eu faço com você, amiguinho? Prepare your master's chambers. Por favor, Marimburgo, muda seu alvo, ataque esse acampamento aqui. Eu não sei que level que tá esse aqui, velho. Mas definitivamente, se não é o Skrag que tá dando os dados pra eles, tem que ser aí, velho.
the right to rule. Tô pensando se eu fico em Minerai, porque senão eu acho que esse cara vai cercar e trazer o Scrag junto. Embora acho que ele nem alcance. Porque ao mesmo tempo, se eu entrar em Minerai, eu não vou chegar aqui em um turno pra ajudar depois. Cara, eles deviam ter todas as magias? Tem mod pra isso, eu uso. Então eu vou esperar a Minerai mesmo, hein? Só pra repor mais do exército. Eu só tenho um aqui embaixo, se esse exército morrer... Ferrou. Bora. Aí, o full stack. Ele não vai chegar aqui em um turno. Só preciso segurar mais um turno, aí o exército do Kothlat fica pronto. Vai atacar aqui embaixo? Não. Eu acho que eu vou correr pra Altdorf, velho. Boa, isso, velho. Muito bom. Eu abri um caminho fodido pra vocês atacar os ogros, velho. Só vocês querem, velho. Your presence here is high treason. É, os peixes vão declarar guerra em mim? Tá caminhando pra isso. Ah, sim, vamos declarar guerra na única pessoa que tá impedindo que o caos invada o mundo. Parece uma decisão sábia. Também tô com saudades do Arkham, velho. Da cutscene dele. Pra me arrepiar. Os vampiros tá engolindo o império. Vai sobrar pra mim muito essa bronca aí, velho. O código de Erengrad. As regras minuciosas do porto de Erengrad garantem o máximo de eficiência nas atividades locais. Renda gerada por portos mais 25%. A Era da Ira. Isso aqui a gente já viu já. Opção de Korn, Forte Jacova. Tá, o que a gente pode fazer aqui agora pra ajudar a gente? Ataque de fogo para a unidade de Gronzinho. Reposição para urso, crescimento. Bandeira da ortodoxia. Parece muito boa, mas só vai dar para buffar uma unidade com isso. Armadura mais 10 para as unidades de cavalaria corpo a corpo de Kislev é bom. E esses três são muito bons, né? Acho que vou colocar aqui. Melhor invocação da Terra Mãe Urso. Aumenta a defesa corpo a corpo de todos os exércitos. Ah, ok. Pode ser, pode ser. Kislev's foes with it. This land is mine. A bold strategy. I am truth. Se chegar perto, vai tomar. Lord of all. Ih, rapaz, ó. 666. É aí que você sabe que você tá no deserto do caos mesmo. The number of the beast. Saudade de sangue? Pois é. Como é que pode no jogo que não tem sangue, Korn é a facção mais forte, velho? Famoso bingo.
Eu acho que eu vou correr pro Altdorf ali, velho. Tá dando 1.600 de renda pra eles. Não é um dinheiro que dá pra deixar circulando, né? Inclusive, achei outro acampamento aqui. Eu não vou ter muito gosto com nada disso aqui. Aqui nem tem muralha de qualquer jeito, porque é a cidade de Norse, né? Então não vai dar tanta diferença assim pra gente. Quero ver quanto dinheiro vai sobrar depois de terminar aquele exército do Coltage lá em cima. Se é que vai sobrar algum. Era só ver. Vai aumentar 1.700? Não, então não vai ficar tão caro não. O que você quer, amigo? Quem mais quer falar comigo? Você. Por favor, que o Kostat termine de recrutar o exército dele, né? Opa! Tá indo pra algum lugar, amigo? Posso ajudar? You picked the wrong house, fool! Pera aí, deixa eu confirmar que ninguém ia morrer porque eu não posso ter baixas, né, velho? The motherland never falters. Perfeito. Catch my lash. Fiquei com muito medo que ele alcançar a cidade, velho. Ia ser 3 turnos jogado fora. Tá, eu tenho toda a atenção da facção de Khorne ali em cima até o momento, véio. Agora com o Tzint e Nurgle, eu não sei como é que eu vou fazer. Até o momento, porque eu tenho 2 exércitos pra brigar ali. Quer dizer, 2,5, vai, um tá muito machucado, né? E nem é exército bom. Principalmente pra brigar com o Tzint. É, infelizmente também não deu tempo de fazer guarnição aqui. Pra tentar matar a facção do Skrag de vez. Tudo bem, esse povoado pequeno aí eu já sabia que não era tempo de reforçar enquanto eu estivesse aqui do lado deles. Isso aí, dá moleza pra acampamento ogro não, velho. Mas agora sai daí, né, amigo? Your family will be hung, your cities razed, your history expunged. E... todo mundo já sabe que você não bate bem da cabeça, Elspeth. Eu não me surpreenderia se daqui a pouco você fizesse aliança com o Manfred. Se o Hungry também não tá ajudando, velho. Vai sobrar o Manfred e esses orcs pra mim brigar, velho.
E aí nasceu mais um cara de horda do meio da cidade. Ai, que saco. Por que nasce em mim, velho? Nasce nos outros, velho. Ah, amiguinha, agora o exército tá pronto, hein? Unhand, Corns Herald. Suffer for... É óbvio que eu vou lutar, eu quero ver esse exército em combate aqui. Poderia resolver pra não perder ninguém, né? Mas eu quero ver as unidades, como eu disse. Vamos lá. Tá, fica aqui vocês, você pra cá. Tá, a primeira parte mais importante aqui, né, velho? Os montadores de ursos aqui, os filhos de urso. Olha essas coisinhas lindas. Perfeito pra matar alguém. Isso aqui são anti-grandes. Esse aqui é a carruagem de ursos anti-infantaria. Essa coisinha monstruosa aqui. Essa aqui é a carruagem que tem normal no jogo já. Se você tiver só um jogo base sem mod nenhum, essa é a primeira carruagem que você libera. Você não tem aquela de cavalo que eu tenho aqui. É que eles fizeram uma mais fraquinha, mais barata, né? Pra você não ficar com urso, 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 só no urso. Porque os caras não usam só urso, né? Eles levam somente cavalo também. Porque ursos são muito legais, mas pô, se você tiver só urso, meio que perde a graça. Pra qualquer coisa. Tá, o alcance do Gronzinho é gigante, velho. Então a gente pode ficar bem pra trás. Pra aproveitar bem isso aqui. Poderia até pegar esse gargalo aqui, pra ser bem sincero, velho. Parece que eu descobri um problema na parada aqui. Acredito que não era para um urso ficar solto, né? E a parada ficar voando assim. Mas enfim. Tá. Vem pra cá. Não tem muito onde se esconder aqui, velho, porque é devastação. Então é só ficar quietinho aqui e espera, velho. Só deixa eu arrumar aqui a infantaria, que não tava deixando espalhar bem. Ou vocês podem ficar aqui, eu deixo a carruagem aqui. Aí não atrapalha ninguém. Será que eu acerto um tiro de grãozinho? Nossa, muito longe. Calma lá. Ah, demora muito pra carregar, cansei. Caralho, o dano que esse bicho dá não é brincadeira, velho. Tirou metade da vida já do outro ali, velho. Como é gostoso ter artilharia boa, né, velho? Diferença do outro canhão lá, bicho. Vai lá conhecer Korn na lava ali, ó. Aqui embaixo, vem. Korn tá aqui na lava, aqui, ó. Vem ver. Ah, não! Ih, caralho. Explica essa. Depois eu falo que a Terra é plana e ninguém acredita em mim. Ih, caralho, calma aí. Tá, tem cavalaria na esquerda deles aqui, a cavalaria consegue bater tranquilamente, vai pra lá.
Não, pô, a terra é quadrada só em Minecraft. E aí, quem ganha? Três cavaleiros de corno muito puto ou dois cavaleiros de urso? Ajudar aqui que mais uma vez colocaram os caras atrás aí. Nossa, os caras deletou os cavaleiros de corno, meu Deus! Adorei! Os caras deletou a cavalaria, velho. Chega mais perto que eu preciso curar, velho. Sai daí, sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Quero ficar mais 3 turnos recrutando aqui não, gente, por favor. Ah, o urso é muito bom, velho. Confesso que eu sabia que eles eram bons, mas não achei que seriam tão bons. Acho muito estiloso essa carruagem de urso cheia de estrelas atrás, né? Muito legal, cara. Mas eu sinto falta daquela unidade que tinha no mod de Pislev do Warhammer 2 lá, que era mais pra um carroção de guerra que um trenó, né? Então tipo, era um carrinho mesmo. Roda e tal, uma carruagem atrás dele. Achava bem legal aquela unidade, viu? Aí também era com estrelas, né? Na parte de trás. Ah, pode sair daí. Deixa os canhões fazer o trabalho deles. Um canhão matou 119, o outro matou 89 até agora. Fora o alcance, que é maravilhoso, velho. Tá, vamos pegar a reposição. Tá, eu consigo atacar ele aqui. Tem um cara que tá vindo, mas às vezes não tá full, então não é problema. Por favor, que eu não tenho que lutar isso aqui, velho. É lógico que eu tenho. Vamos lá, rapidinho, né?
Ok, vamos pegar a reposição. Tá, a gente não vai alcançar ali a cidade deles ainda, então vem pra cá. E aí fica de boa aí pra repor. Você pode ficar aqui na Torre das Moscas mesmo, quietinho aí, Vladimir. Vamos expandir nosso front aqui. Pode colocar a reposição se vai precisar. No other may wield it. Tira esses caras aqui. Pega três desse. Quatro desses. E dois desses. Espera tempo de recrutar isso, mas se der tempo, maravilha. Para a gente conseguir brigar melhor com os guerreiros de Khorne. Tá, esse exército aqui, agora que eu testei os ursos em combate, eu realmente sei que esse exército tá forte pra caralho, né? Só não tem minha infantaria boa, mas questão de cavalaria, ele dá conta do recado. Ivan. Acho que você consegue atacar aqui e atacar Altdorf depois, né? Se bem que não, você gasta quase todo momento pra atacar Altdorf. Então, vamos pro Altdorf primeiro, mais importante. Porque tá dando muito dinheiro pra eles aqui. Derrota corajosa, é claro, né? Preciso muito botar um canhão aqui também, né? Tá, você, rapaz. Esse Jotraken vai cair com certeza. Não tem muito que eu posso fazer para ajudar neste exato momento. O que eu posso fazer no momento é evitar desse cara aqui me atrapalhar. Então não sei onde ele vai querer atacar, mas vamos tentar pegar ele. Essa secção de ordem tinha que ser um lugar aleatório no mapa inteiro, velho, mas é um lugar aleatório sempre nas suas terras. ...90% das vezes. Iringrad level 5. Imune a desgaste de tempestade de Recife é interessante. Manutenção reduzida para Gronzinho também ajudaria, né? Lar do Gelo. Uma torre de gelo que se agiganta na paisagem da cidade. É residência das bruxas de gelo de Leningrad e com fortes vínculos na torre Corte Gelo de Catarim. Ok. E aí o outro ali não vai ter slot no momento. Pode melhorar aqui. Altar da Ceifa Rubra. Pode fazer esse. Hoya. Hoya. Acho que pode cobrar. É, se bem que vai aumentar só 100 de renda aqui. Então nem se estressa de tentar aumentar a renda. Bow to me. Eu acho que esse cara aqui tá meio perdido, velho, porque ele não se mexe. É, se eu tocar esse treinou aqui esses ursos por cavalaria, a mais avançada, aí daria pra trazer esse exército pra cá já. Ah, então, mas esse é. Ah, agora isso mexeu, só porque eu falei. Esse negócio aí de ficar se preocupando com o valor de vida, cara, isso é. Sinceramente, não é tão importante pra RPG de vida, não. Se o cara não te acertar, você não perde vida, velho. Acabei de chutar uma facção de Nurgle daqui pra salvar os anões e tá vindo outro agora.
Ok. Perder duas unidades se eu não lutar esse aqui, então vamos lutar. Tá, eles que estão me atacando, então eles vão vir pra cima. Essa pedrinha aqui é interessante, hein? Frases fora de contexto aí. Vamos ficar nela ali. Pra tentar conter. Eles machucaram meu patriarca, velho. Ah, vou te contar, né? Corre, galera. Corre que os caras é rápido, velho. Corre, galera, os caras tá chegando. Quase em posição. O que essa presa runa fazia mesmo? Essa aqui ela dá armadura de lacerada, que quando você bater no inimigo você tira 30 de armadura por um tempo e dá 40 de ataque corpo a corpo para a nativa. Nada mais justo, né, velho? Eu salvei o Império e eu ganho uma presa runa de presente. Eu acho que o Petri Chifre vai atacar aqui, então atira aqui. O resto das unidades a gente se preocupa depois. Derruba o Petri Chifre. Investir nesse bicho, olha o tanto de jogo. Vou virar todos os projetos pra cima dele. Bicho mais chato da história da humanidade. Pronto, morto não incomoda ninguém. Rapaz, como é que você põe o tanto do nada aí, velho?
Taking advantage. Land is power. The motherland's finest. At the forefront. An effective position. The Butter Show, obrigado pelo follow, seu amigo. Foi. Tenta matar o máximo porque a guarnição de outdoor, esses caras aqui. Salvar a capital do Império, né, velho? Eles abandonaram praticamente sem luta. Bom, o jogo já disse aí pra você, né, Felipe? Modo mega difícil, não é pra ser fácil. Acho que vocês não alcançam nunca eles, né? A escola é 58, a escola é 54. Talvez alcance. Keg Nobles já era. Vou ajudar um pouco, tirar a velocidade desse cara aqui. Como é que selecionei você que estava do outro lado? Quantos tem aqui? 27. Trate de reduzir esse número. Show. Ok, reposição. E fique quieto aí, ogro. Se ferrou, Theodric. Tortura sutil quer atacar Nord. Vocês nem sabem que ele existe, velho. É só pra me atacar lá em cima. I see past your sins, for now. Eu não vou gritar loucaço, velho. Onde vocês estão indo, cara? Eu preciso ir lá defender Krakadrak, parceiro. Isso, vem pra cá, venha, venha. Isso. Fique quietinho aí que eu vou lhe descer a porrada, né?
Eminence. Opa. The insidious forces of chaos. Calma. Ai, meu Deus, travou tudo. They have slain those you set to guard the holy site and seek to crack open his glacial capsule. Pareceu a missão do Boris, hein? Pareceu a missão do Boris. Tem ele congelado aqui? Mas eu não vou fazer agora não, porque eu vou atacar a cidade de Korn aqui. Mas já vai ficar machucado já. Goya. I am Constantin. Se bem que... Repel chaos. Eu acho que esse cara alcança em um turno aqui, a cidade da Torre das Moscas. Betrayers! Betrayers all around! Give thanks to the Orthodoxy! Não, eu vou fazer o seguinte, eu vou salvar, aí eu continuo isso aqui, velho.